para arrancar o Daniel. É ídolo da torcida. Ela responde ao ídolo. É uma dominada de barriga que tem um resvalão na mão. Alessandro levantou. Subiu o Juan fazendo a falta em cima do Diego Silva. E o juiz bateu. Qual que é o Daniel bateu no terceiro? Não, mas ele bateu no peito, assim, meio barriga. Ela resvalou na mão, segue o gol. Vamos ver de novo. Olha lá.
17, o Caio saiu correndo para a primeira sete. Olhando para baixo, os jogos. Eu já penso que a gente tem visto mais de perto da visão internacional. Falta de ser o goleiro. Aqui no primeiro direito, também. Esse goleiro é uma das principais contratações do Flamengo. A gente joga muito futebol, né? Há jogadores no Recife, como o brasileiro, o goleiro estava também. Já chega nas contas. Aí tá na boa. Adriano, tentou demais. Pegar a bola, está no chutão. Subiu na bola, lateral, que favorece o time do Flamengo. E hoje o Flamengo foi um estudo fantástico. As emoções diminuem. Elias. Conseguiu ainda tenta separar. E o Palmeiras vai bater pro goleiro. Foi no segundo lugar para o Itacoa. Preparativos para a chegada do Papa Francisco. Os jovens que vão participar da jornada dos jogos olímpicos pensam sobre temas polêmicos da atualidade. Você vai acompanhar as explicações, cartas candidatas a receber o Papa em casa. É hoje. É fantástico. Bola no ponto, estou Faustão. Josimar. Bola se mudou, Gonzalez também. Bola ficou lá no centro. Alessandro Moço da esquerda, no outro nível. Depois fez o levantamento do Leandro Damião. Dominou, bateu de pé direito, Damião. E arrumou o escanteio. Muita bola de vida. Bateu da bola da gente. Para evitar que chegasse a mim. Escanteio pro Ida. Na primeira porta do espírito, mas o Damião. Poxa fez com o Alex, empatou e o Santos chegou ao segundo com o Cícero. Cabeceia sempre muito bem. Dessa vez foi livrinho ali, ficou fácil pro Cícero.